Au! Au, au! Se la lampião, meu, não morrer. Você pode ser lampião, meu. Acorda, Maria bonita, acorda, vem fazer o café, o dia já vem raiando e a porra está em pé. Maria bonita era uma moça, eu tava aqui no Cabo Ria. Lampião morreu às 3 horas, Maria bonita no amanhecer do dia. Mulher, agora, ela meteu bola nela. Cadê ela aí? Aí. Ela é uma pior e Maria Bonita, não passou nada.